1 Coríntios capítulo 15, versículo 50. E agora digo isto, irmãos, que a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus, nem a corrupção herdar a incorrupção. Eis que vos digo um mistério: na verdade, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados num momento, num abrir e fechar de olhos, ao soar a última trombeta. Pois a trombeta soará e os mortos ressurgirão incorruptíveis, e nós seremos transformados. Pois convém que isto que é corruptível se revista da incorruptibilidade, e que isto que é mortal se revista da imortalidade. E quando isto que é corruptível se revestir da incorruptibilidade, e que isto que é mortal se revestir da imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: tragada foi a morte na vitória. Onde está, ó morte, a tua vitória? Ora, o aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Mas graças a Deus que nos dá a vida, que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, meus amados irmãos, sede firmes e constantes. Sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o vosso trabalho não é vão. Sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o vosso trabalho não é vão. Amém? Diga que assim seja. Se glorifica, né? A palavra de Deus. Agora a palavra eterna, aquele que estava no princípio com Deus, que é Deus, que tudo foi feito por Ele, para Ele, e porque dele é tudo e todas as coisas feitas. A Jesus de Nazaré, ao Deus Pai, Filho e Espírito Santo, fala no nosso coração, abre o nosso entendimento, Deus Senhor. Eu venho te pedir e nos alimenta com o pão vivo do céu, com o pão vivo de Jesus. Pão seco. Oh, glória, Senhor. Glória ao Cordeiro. Oi. Então, e agora digo isso, irmãos, que a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus, nem a corrupção herdar a corrupção, né? Então, a carne nem o sangue, nem a corrupção do mundo, né, pode herdar a vida eterna, herdar o reino de Deus. Então a carne é mal, né? Carne é mal, a carne já está dizendo, né? A carne que a pessoa carnal, né? Tem a pessoa carnal espiritual. Espiritual que se alimenta da palavra de Deus, o jejum, a oração, foge do mal. E a carnal não, que quer fazer o que quer, segue o mundo, segue a corrupção do mundo. Segue a vaidade, segue tudo que Satanás manda fazer. Então, essa pessoa não pode herdar o reino de Deus. Porque a carne literalmente e o sangue literalmente, né, não podem herdar a vida eterna. Eles têm que ser transformados.
uma nova carne, novo sangue, né? Sangue é o fogo do Espírito Santo, né? Nas veias. O corpo vai ser modificado, né? O cristão morre sem que ele saia do corpo, morrendo em Cristo. O corpo dele já sai modificado, né? Não é mais esse corpo normal, físico. Já é um corpo jovem, né? Já é um corpo com estrutura molecular celeste, digamos assim, que se possa falar, que é o mesmo corpo que Jesus ressuscitou. Um corpo que tudo pode fazer, pode voar, pode fazer tudo, está em qualquer esfera, seja espiritual ou física, está em qualquer lugar, seja nas dimensões espirituais ou dimensões físicas, ou qualquer outra dimensão dos infinitos mundos que existem. Universos que existem, nem mundo, é universos, né? O mundo é pequeno. Infinitos universos, sejam eles gigantes, sejam eles normais ou microscópicos. Esse corpo, ele é sobre todas essas coisas, tem capacidade de se interagir com todo este universo, seja espiritual ou físico, o que você puder imaginar. É um corpo soberano, todo o corpo que é todo, cheio, transbordante, que está acima de qualquer lei da física ou química que você possa conhecer ou que venha a existir no futuro. É o que tem de mais evoluído e não terá outro mais evoluído que esse. Porque esse corpo é transformado pelo sangue do próprio Deus e ganha esse poder eterno. Deu para entender? É o corpo que tem o poder do próprio Deus, o sangue, né? Tem o poder de Deus mesmo. Por isso que é chamado Filho de Deus e co-herdeiros em Cristo. É um corpo que supera todas o que você pode imaginar. Ele é sobre, né? Viaja na velocidade mais rápida que a luz, que você conhece, nós conhecemos. Os pensamentos são ligados 100% com o pensamento divino. Fala até pelo pensamento, não abre nem a boca. E Deus domina todas essas mentes. E se Ele permitir, você sabe o que está se passando na mente tudinho no céu ao mesmo tempo, ou só de um grupo. Ou Deus conversa só com você, conversa com cada um, ou conversa com todos ou com um grupo. É o Senhor que vai fazer, que vai falar, né? Que vai autorizar a mente deste corpo a pensar, a se lembrar até da terra, que Ele vai fazer ela se lembrar, né? Ela vai ter que se lembrar para ser grata a Deus, lógico, por ter corrido por ela, né? Não vai se lembrar. Como é que ela vai ser grata a Deus? Você não vai se lembrar? Não vai se lembrar no momento, porque vai estar investido, né, com maravilhas. Não tem como você se lembrar do que é mal, né? Estando numa coisa boa. Na hora que você está sorrindo, feliz, você está se lembrando que é mal? Não. Mas se você for parar e procurar se lembrar, você vai se lembrar que é mal. Então, Deus vai colocar nos espíritos de cada um aquilo que Ele se aprazer. Vai falar e vai permitir com que cada um faça o que ele deseja. Isso significa que Deus está em todos lá no céu, todas as mentes dos anjos angelicais e nas mentes dos remídios que vão ter esse corpo transformado para isso. Não essa mente limitada que temos, pequena, limitada, frágil, arcaica, ignorante.
e que alguns acham que são gênios, né? E pensam um pouco. Mas na verdade são ignorantes, mais do que os outros. Porque somente aquele que é sábio é que pratica a palavra de Deus, ele é sábio. Quem sabe é inteligência. Então é uma mente altamente evoluída, que é a mente de Deus. Ninguém pode destruir a mente do Senhor, a palavra diz, mas eles destruem as outras mentes. E isso em fração de segundos. Como passa um pensamento para você, como conta a sua vida todinha no fração de segundo, você vê a sua vida passando. Como pode mostrar a vida de milhões de pessoas na sua mente, numa fração de segundo, você saber tudo. É assim um novo corpo que Deus vai transformar pelo sangue do Cordeiro. Capacidade de inteligência, né, maximizada ao infinito, segundo o desejo de Deus de colocar na mente daquela alma aperfeiçoada ali, para determinado a fazer. Então é esse corpo, um corpo jovem, né, cheio de poder, sem, né, os órgãos genitais, né, sem os órgãos genitais, é entendido. Como o Senhor disse, eram igual aos anjos, né? Eram igual aos anjos. Não vão procriar. É uma coisa tremenda mesmo. Cheio de poder, de vigor, de luz iluminando, igual os anjos, igual essa lâmpada, né? Saem de luz e glória, e é a luz que vem de Jesus, da face dele, que ilumina toda a cidade, ilumina os anjos, serafins, ilumina os inimigos. É assim. Corpo indestrutível, que não se pode envelhecer, nem ninguém pode matar nem destruir. E nem vai vir ninguém, né? Porque Satanás vai estar preso. E nem que ele viesse, ele não poderia destruir esse corpo. E não vai ter mais maldade, né? Ou seja, é algo extraordinário o que Deus conquistou através de Jesus, o corpo humano. Assim como ele ressuscitou, também aquele que crê nele vai ressuscitar nesse corpo. Deus vai entender? Então, o apóstolo Paulo diz que tem que haver a transformação, né? Não pode, de maneira nenhuma, a pessoa é corrupta, é mundana e herdar a vida eterna. Pode. Ela tem que ser transformada, tem que se arrepender, né? Ter coberto o sangue de Cristo, se preparar, tudo. Né? E ele diz aqui um mistério, né, para eles entenderem, que nem todos nós dormiremos, né? Que é o sentido de morrer, né? Estão dormindo. Mas todos seremos transformados. Olha aí, num momento, num abrir e fechar de olhos, ao soar da última trombeta, pois a trombeta soará e os mortos ressurgirão incorruptíveis, já transformados. Então os mortos vão ser, a primeira trombeta é para os mortos que morreram em Cristo, lógico, né? Os que não morreram em Cristo não vão ressuscitar, só no juízo final. Aí esses mortos vão ressurgir incorruptíveis, já transformados, né? Para a ceia da boda do Cordeiro, para se unir com o Espírito que está no céu. O Espírito está lá no céu, o corpo ficou por aqui, mas vai se unir de novo, aonde estiver, no mar, aonde estiver. Se unirá novamente e já vai se unir, transformando já no corpo eterno, para se unir com o Espírito que está lá em cima esperando, para ir para as bodas do Cordeiro. Mas os que estão vivos, que estão guardando essa doutrina, corpo, alma e espírito,
serão da segunda trombeta, vai soar e, né, ali quase que simultaneamente acompanharão os que os mortos estão subindo. Vão ser transformados no momento, né, ali, teu corpo, alma e espírito transformado uma vez, né? Tudo é poder, né? Os mortos ali, né? Você está morto, ó. Tem essas moléculas, né? Também nem sei lá, não tem nem como dizer. Deus vai dar ordem, vai sair ali a se juntar, né? Os ossos ainda vão estar, né? Mas tem uns que não vai ter mais nada, não, né? Mais nada de ali, o cara morreu há muito tempo, né? Os corpos ali. Mas recebeu a ordem de Deus, vão se formar novamente, como vai nosso ser, né? De Ezequiel. Vão se unir novamente. Corpo, rapaz, já vai se unir e se transformando no corpo corruptível. Vai voa e vai se unir com o Espírito que está lá no céu salvo. Aí em seguida, os que estiverem, né? Os que estiverem na santidade ouvirão a trombeta novamente. E serão transformados em questão de segundo, a alma lavada com sangue corpo, transformada e vão subir. Vão subir simultaneamente com os outros, ao encontro do Senhor nos ares, e estarão ali para todo sempre. Então, aqueles que estiverem ligados ao Espírito Santo, em obediência, ouvirão, né, a trombeta. Os outros não ouvirão. Os outros não vão ouvir. Mas quem é espiritual vai ouvir a trombeta. Vai ouvir, já vai sentir emoção, já vai saber o que aconteceu. Até mesmo porque já houve uma explosão, sepulcros, ó, mas só vai ver, ouvir quem for espiritual. O que estiver acontecendo no mundo espiritual. Já vai estar acontecendo já os outros mortos ressurgindo. Então os que estão vivos já vão perceber isso aí já. Já vão botar alerta. Só as coisas de Deus, né? Como é, né? Igual aqui, né? O Espírito parou, né? Os Espíritos, né? Deus parou os Espíritos para não. Só vê quem Deus quer que veja. Então, quando vê um arrebatamento desse, os mortos for subir, ninguém vai ver, né? Os mortos, pelo menos, quem vê? Vão subir, sai do sepulcro, ninguém nem percebe. E os santos, né? E os que estão vivos também serão transformados e serão levados. Algumas pessoas vão perceber que vão sentir falta das outras, lógico, né? Vão ver ali. Vai sentir falta. Mas não vão perceber na hora que estão indo lá. Não, então aqui não vão sentir falta olhar a pessoa buscar, não vai ter. E aí a igreja vai subir. E o Espírito Santo levando a igreja, e o desespero já começa no mundo. Aí começa o desespero, que não sentir falta, né? De algumas pessoas, e mais de criança, né? Também, as crianças, né? Na idade da inocência, 3 anos, sei lá, dependendo do que a criança for ver, né? Criança pequena. Então vai, lógico, haver uma comoção muito grande, até porque os demônios vão se aproveitar, né, para incitar as pessoas à aflição, né? Eles já vão estar aflitos e os demônios vão incitar, porque o Espírito Santo não vai estar, né, aqui para levar a igreja, não vai dar o refrigério, os demônios vão se aproveitar e afligir as pessoas, colocando dúvida, mandando se matar, mandando fazer todo tipo de coisa.
Ah, a culpa é daquele ali, ó, é do pastor, ó, aquele cara aí ficou, a culpa foi dele. A culpa foi da sua parente, da igreja ficou. Vamos citar, vai ser uma guerra, vai ser uma. Quem ficar vai levar a culpa. Os demônios vão incitar as pessoas contra os que ficaram, né? Então não é bom ficar não. É bom não. Ele diz: quando houver essa conversão do que é mortal se transformar em imortal, do que é corrupto se tornar incorrupto, né? Do que é carnal, né? Se transformar, aí ele vai dizer, vai se cumprir a palavra, né? Quando a pessoa que é mortal, ela vai se revestir da imortalidade, vai ser imortal, jamais vai morrer, vai ter uma santidade do corpo nova. Então se cumprirá a palavra que está escrita: tragada foi a morte da vitória. Onde está o morte, o teu aguilhão? Onde está o morte, a tua vitória? O aguilhão da morte é o pecado, né? Então o aguilhão é um ferro, né? Como a gente até explicou, né? Que uma vara com ferro na ponta, um ferro pontudo que mata os bois, né? Matava os bois. Matar os animais, né? Dá só uma furada, sangrava para o animal ficar sangrando. O aguilhão é o ferrão, é a ponta do ferro. E ele está dizendo que o aguilhão da morte é o pecado. Então, que a ponta da lança que mata o boi, né? Que mata a pessoa que fura, a ponta da faca da lança é o pecado que mata. Mas aí o pecado não conseguiu matar essas almas, né? Aí por isso que ele diz: ó, onde está a tua vitória, morte? Cadê o teu aguilhão? Como foi? Tu não conseguiu matar essas almas, porque elas se transformaram. Porque quando a pessoa vai pecando, né? É como se a morte estivesse com um ferro, né? Com a faca enfiando a ponta, é o pecado. Quanto mais peca, mais a faca vai afiando e vai ferindo a pessoa. Quanto mais peca, mais a ponta da lança, uma lança, né? Uma lança, a ponta da lança vai ficando mais afiada, até matar a pessoa, né? Fica bem afiadinha e vai chegando perto dela. Vai pecando e o aguilhão dela ela vai só furando até chegar na pessoa. Vai encostando a lança até chegar. Cada pecado, ela está dando força para a morte enfiar o aguilhão nela, enfiar a faca, a lança. Cada vez que ela peca, desobedece a palavra, ela está dando força à morte. Para a morte, que é o monstro da morte mesmo, o demônio, vir com a lança e furar ela. Cada pecado, a lança vai se aproximando mais do pescoço. É assim. Mas essas almas não pecaram, a lança estava longe do pescoço delas. E Jesus veio e transformou ela. Aí pronto, a lança nunca mais vai alcançar o pescoço dela. Aí vai cantar a vitória. Né? A morte estava todo tempo com a lança assim, a pessoa pecando e ela ameaçando o pescoço para matar. Matadora. Aí Jesus estava limpando a alma, né? Com sangue, a morte só de longe, querendo furar, ó. Aí quando Jesus arrebatou, ele falou: cadê, morte, agora o teu aguilhão? Como é que tu vai alcançar elas agora? Se elas não têm pecado. Jesus tirou o pecado delas, transformou, são imortais, incorruptas, nunca mais vão pecar. Você nunca mais vai conseguir encostar seu aguilhão nelas. Então não pegue, fuja do pecado, que a morte
morte não ter autoridade sobre você. Se pecar, a morte vai ter autoridade. Aí ele diz, ele manda, mas graças a Deus que nos dá vitória, né? Deus nos dá vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Aí ele manda os cristãos lá, meus amados irmãos, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o vosso trabalho não é vão. Então manda a pessoa ser firme no que está fazendo, não é duro não, o coração não é firme no que está fazendo na obra de Deus, está praticando a palavra, está trabalhando na obra, está praticando, está glorificando a Deus. Continue na santidade do corpo, alma e espírito até o fim, até você ser transformado, seja no arrebatamento, ou seja quando você for morrer mesmo, né? Se vier um arrebatamento, você vai morrer, né? Qualquer dia desse você morre, ninguém sabe o dia. Então já esteja preparado, firme, perseverante, quer dizer, fique perseverando até chegar a sua hora ou o arrebatamento ali. Firme e constantes, fazendo sempre a mesma coisa, trabalhando na obra, com dedicação, com amor, perseverando na doutrina, na palavra. Sempre abundantes, fazendo sempre cada vez mais, sabendo que no Senhor o vosso trabalho não é vão, não é vazio, não está juntando coisas vãs, vazios, não está amontoando nada, né? É aí onde tem as recompensas, né? Se a pessoa realmente estiver trabalhando com carinho, com amor, praticando, porque tem muito trabalhando por aí. Tem muitos trabalhando de noite, irmão, na obra de Deus. Essas igrejas mudando, você que eu já fui, né? Você não tem sossego não. É de noite, não? De noite. Como o pastor regional liga, manda mensagem, que é isso, que é aquilo. Ah, não para não. Pensa que para. É direto. Direto campanha, direto sei o que, direto evangelização, é direto coisa mesmo. Para não, esse trabalho direto, é jejum, oração. Trabalhando. Mas em vão, né? Porque estão trabalhando da maneira errada. Estão trabalhando na vaidade, estão trabalhando por orgulho, estão trabalhando por cargo, estão trabalhando querendo aparecer, querendo fama, sucesso, dinheiro, reconhecimento, querendo todo tipo dessas coisas. Estão trabalhando para isso. O Senhor sabe cada coração e recompensará justamente cada trabalho que fizer, né? Ou bom ou mal. Então procurar fazer o trabalho certo, andar na verdade, a sã doutrina e trabalhar, fazer o que Deus mandar na sua direção, sabendo que não é em vão, que vai ter recompensas, ou boas ou más. Lógico, procurar trabalhar da maneira correta, andar na santidade, trabalhar da maneira correta, ganhar almas com o reino de Deus, não com o reino de Satanás. Guardar sua alma e através da sua vida Jesus ganhar outros. Saber que não é vão as orações, os jejuns, os trabalhos, né? Todas essas coisas vai gerar recompensas no céu. Aqui na terra também Jesus vai recompensar. Jesus ouve as orações. Tem que orar sempre, não orar sem cessar, porque as orações são chegadas no céu, são acumuladas, né? Quando chegam, né? Quando elas chegam lá, que a maioria não chega, mas que chegam lá, são acumuladas lá e ficam lá na taça, lá vai enchendo,
E quando transborda e tudo, aí Deus manda a resposta. Então a oração em línguas estranhas é mais forte. Eu gosto sempre de orar em línguas para o inimigo não entender que eu estou orando. E que chega lá no céu, né? Que é inspirado pelo Espírito Santo, chega, passa pelos dragões, passa pelo universo e chega até lá. Então tem que pedir o dom de falar em oração em línguas estranhas, né? Orar em línguas, batismo no Espírito Santo a Deus. Você está disposto ao Espírito Santo lhe usar para orar em línguas que nem os demônios conseguem segurar as orações principais. São as orações mais fortes, as orações em línguas estranhas, né? Com sinceridade, com amor, lógico. São acumuladas e ficam lá até a hora exata do Pai mandar a resposta, às vezes até de imediato, dependendo da situação. Mas o trabalho não é. Ele vai ter misericórdia do familiar que você orou, de uma causa sua. Ele vai ter sim, lógico. Deus não é injusto para esquecer do trabalho dos seus santos, de maneira nenhuma. Ele irá recompensar sim. Você está ali, ele está cuidando de uma coisa, está cuidando de outra. E no momento certo, o Senhor dará a vitória, na hora certa, no momento certo, o propósito que Ele desejar. Mas o fato é que, se for corretamente seguir a santidade da doutrina, as orações chegar lá, perseverando sempre nas orações, vai se acumular e de tanto pedir, será dado, como a Bíblia diz, será concedido. De tanto pedir, será dado. Palavra do juiz indica, né? De tanta mulher perde ao juiz, o juiz acabou, passa na causa dela na frente. Aí Jesus manda sempre orar. E um dia ele vai responder, no momento certo, na hora certa. Ou talvez até antes. Né? Vai sim ajudar os seus santos. Se também nossa oração estiver em acordo com a sua vontade, né? Tem que estar de acordo com a vontade de Deus. Não orações egoístas. Também tem que entender que até a pessoa ora pelo familiar, por alguma pessoa que conhece, e Deus não dá a vitória, né? Às vezes não dá naquele momento, não era para dar, não era no plano. Ou a salvação, que é a vitória mesmo, né? Não concedeu a salvação. A pessoa, não, mas não concedeu. Mostrou até depois a pessoa no inferno, né? A pessoa mostra no inferno. Deus não concedeu, Deus esqueceu do meu trabalho. Mas não se esqueça também que tem a pessoa, né? A pessoa tem livre-arbítrio. Através de suas orações, pode ter certeza que Deus suportou o máximo que ele pôde suportar um indivíduo, né? Digamos assim, assim. Suportou aos tempos. Era para Deus, era para ele ter ido embora hoje. Deus ainda aguentou 50 anos de desaforo, porque você estava orando. Deus era para ele ter ido já antes, mas como você está orando, Deus ainda acrescentou mais 50 anos trabalhando na vida dele, da pessoa, para ver se mudava ela, dizendo não. Chegou a hora que não dá. Ou seja, ele fez máximo do máximo que ele fazia. Não era nem para ele ter feito, que ele já fez na cruz do Calvário. Mas por causa da oração dos santos, ele ouve sim. Ele ouve as orações. Mas lógico e evidente, se tratando de salvação, lógico, vai ter interferência da pessoa. As outras coisas daqui não é mais fácil, né? Digamos assim para Deus, né? Mas a salvação já é mais difícil, porque mexe com a mente humana, né? Com o querer humano. O querer humano. Mexe com o querer humano também. Com o livre-arbítrio humano.
Então ali o ser humano tem que abrir, mesmo uma brechinha no coração para poder ele ganhar legalidade para salvar a alma. Mas as orações servem para quebrar o coração das almas, abrir o entendimento. As orações servem para Deus afastar os demônios, afastou. O demônio estava ali, atazanando, com o diabo da pessoa, estava ali sussurrando, estava ali afligindo, estava confundindo ela. Deus, através das orações dos santos, que o Espírito Santo inspira, tirou, sai demônio, vai aí, deixa ele sozinho aí, vê se ele consegue entender as coisas, se aluir, se entender. Aí o demônio sai, a pessoa fica sozinha, aí vai fazer o que é mal de novo, Então Deus faz essas coisas, Espírito Santo inspira os santos oram, e Deus afasta o demônio das pessoas, abre o entendimento, amolece o coração, Deus dá uma prova para a pessoa, permite que ela fique em tal situação para ela aprender. Tem vários agires dependendo da capacidade de entendimento de cada um, mas as orações servem para isso. Vai acrescentando mais dia a pessoa, vai acrescentando mais oportunidade, vai acrescentando mais livramento, entendimento, até chegar um ponto que o próprio Deus sabe, isso aí não tem mais gente não, não oro mais não vou mais receber, isso aí é castigo agora. Vai chegar a esse ponto também. A pessoa que se orar, a pessoa se salva não. Todo mundo. Eu oro pelo mundo inteiro, todo dia. Então o mundo todo vai ser salvo, vai estar em concordância com a Bíblia. A Bíblia disse não, que é poucos. Tem que ter discernimento. Tem que ter discernimento. Sabendo que há um povo que estão mais propícios ao arrependimento, que Jesus está trabalhando com eles. Está resgatando uma equipe, para cá, outra aqui. Ele está trabalhando com esse grupo. Está trabalhando com esse grupo, com a igreja. E nem toda a igreja vai. Está trabalhando com esse grupo. Não é todos, não. A Bíblia diz que é a minoria. Está trabalhando com esse grupo aqui. Desse grupo não vai todos, desse aqui talvez todos. É assim. Tem que ter esse entendimento também. Para não ficar frustrado achando que Deus está devendo a pessoa porque ela trabalhou para Deus e Deus não foi o que ela quis. Então fica frustrado. Perde até a salvação. E tanto que eu fiz, tanto que eu orei, tanto que eu. Não tem nada a ver com isso, mano. Eu orei, o problema eu sei que morreu foi por 15 infernos. Foi meu não. Eu me matei em oração, gente. Se nem Deus te quis mais, rapaz, você vai para o inferno, eu dizia, nem Deus te quis. Eu acho que lá a terra é de querer o ser humano. Nem Deus que é santo te quis, mano, tirou de lá. Fosse lá para o inferno, chegasse o e dizer, me tira daqui, foi. Se nem Deus te quis lá, rapaz. Quer voltar para lá, acho que alguém quer lá. Eu acho que eu vou te querer lá dentro da minha casa, para fazer a maldade lá. Deus que é santo, que ama, que é o verdadeiro amor, que te quis mais. Eu que sou pecador, vou te querer. Então eu estou amando mais que a Deus. Eu vou estar afirmando que eu vou estar amando mais do que a Deus. A alma. Maneira nenhuma, ninguém ama as almas mais do que Jesus. Ninguém ama. Nem você ama o seu filho mais que Jesus. Você não ama o seu filho mais que Jesus. Jesus ama o seu filho mais que você. Sabia dessa? Ama você mais que você mesmo. E se ele não queimar a alma ali, irmão, é porque realmente o negócio não dá mais não, viu? Se lançou a alma ali no inferno, que a Bíblia diz que é ele que lança, quer dizer que não tinha mais o que aproveitar não, viu? Tinha mais, o negócio era sério mesmo. Então, para a pessoa entender, para não estar cobrando a Deus, postamente. Mas a pessoa trabalha a vida toda mesmo.
Aí já mostra também que está trabalhando errado, para querer alguma coisa, né? Dá uma vantagem ali. Não por amor. Trabalhando aos empurrão para querer alguma coisa. Trabalhar pela gratidão, pela comida que não perece, pela vida eterna. E as outras coisas vão ser acrescentadas. Mas tem gente não, trabalhando como se Deus tivesse que pagar ela todo mês. Ele tem que me pagar. Se ele não me pagar, né, não vou mais trabalhar não. Até meu salário no final do mês não vou mais não. Faz greve. Até Deus não dá vitória. Tem muita gente, o mundo inteiro orando assim, com essas orações. Aí se decepciona no final da vida, ou antes, muitos se decepcionam antes. E tem seus pedidos realizados. Muitos são pedidos maus, que não estão em conformidade à palavra. Muitos sabiam que pede que é contrário à palavra, pede vaidade, pede dinheiro, como João disse, você pede dinheiro para gastar com os seus deleites. Vai gastar com o que lhe presta, ninguém pertence a Satanás. Deus que, não sei o que, para que a pessoa aqui perto de mim volte para mim, vai voltar só para te desviar da palavra, para dar trabalho. Sabendo o que quer, sabendo o que está pedindo. Se Deus der, assim, coitada da pessoa. Tem coisas que Deus nem dá, não dá para com misericórdia pela da pessoa, porque ela não entendeu ainda o agir de Deus e quer as suas orações egoístas, né? Suas orações egoístas, querer sua vontade, querer suas coisas, querer, às vezes não é nem naquela hora Deus, não, eu vou lhe preparar daqui um sangue, eu lhe dou essa bênção, vou lhe preparar primeiro. Então são várias situações, só onde a gente tem que entender que não pode de jeito de maneira cobrar o Criador. Por que você está trabalhando, você tem direito de maneira nenhuma. Mas também entenda que Ele é fiel e misericordioso para abençoar, não se esquecer do seu trabalho com amor, com carinho. O que Ele lhe der, aí você tem que ser grato. A recompensa, você está trabalhando pela vida eterna, por gratidão que Jesus morreu, e Jesus vai te acrescentando as coisas aqui, e você vai sorrindo e sendo feliz, agradecendo porque Ele vai lhe dando. É assim que funciona. Seja pouco, seja muito, seja o que você não queira, tem que se contentar, porque Ele que está lhe dando. Isso agrada a Deus. Amém? Não é vão o trabalho, não é vão as orações, gera no mundo espiritual, né? O louvor, santificado, a oração, a palavra, gera libertação de alma. Jesus trabalha, não é em vão. Mas guarde a alma, seja grato a Jesus. E se você receber alguma coisa, glória a Deus. Se não receber, glória a Deus do mesmo jeito. Amém? Sem falar das recompensas no céu. Lá, verdadeiramente, elas estão. E quem trabalha com carinho, com gratidão e amor, dá a sua vida, lá tem recompensas celestes, muitas e eternas. Amém? Vamos ficar de